Eu vou resolver esse caso imediatamente. Siga meus bons. Sim. Você se machucou? Fiz isso intencionalmente. Todos os meus movimentos são friamente calculados. Você é o máximo, Chapolin. Não contavam com minha astúcia. Agora sim, já sei o que vai fazer. Vai deixar essa manga na mesa pra ver quem é que rouba. Sim, exatamente o que eu ia fazer. Só que existe um problema. Sim. Quem irá se atrever a roubar alguma coisa sabendo que está aqui presente o Chapolin? E aí, galera, tudo bem? Eu fiz este vídeo apenas para mostrar a vocês como seria a dublagem clássica da Maga com os efeitos sonoros e músicas do Studio Gabbia. Se quiserem uma parte 2 desse vídeo, comentem e deixem nos comentários qual episódio e personagem eu devo fazer. Tamo junto!